Todo dia olha que tem esse cilindro de garra aqui. Bota aí, bota. Bandeja aí. Bota a bandeja lá. Não tem que tirar aqui mesmo. É. Ó, todo dia olha. Olha quantos anos tu limpar isso aqui. Né? Não, mas eu não limpei, velho. Tá com pé. Bota pra cá. Rapaz, esse cimento aqui que é gás, viu? Esse cimento aqui é muito óleo, rapaz. Cara, tem isso aqui e pata de o gás entrar, o pessoal vai estar consumindo. Não, não tá consumindo, tá entrando menos gás. É. Você vê que jogar óleo dentro, né? Agora aqui vai lá pro redutor.